Vamos seguir aqui com nossa série sobre vias de administração de medicamentos. Vamos estar falando sobre a via intramuscular. João Vitor, posso fazer ainda a intramuscular no glúteo? Posso? Será se pode ou não? Como é que deve estar sendo posicionado essa seringa? Tem alguma técnica específica para fazer a intramuscular? Será, João Vitor? Será? Me explica. Sim, vou te explicar na aula de hoje. Então fica até o final para você aprender tudo e tirar todas as suas dúvidas sobre a intramuscular. Bom, antes de estar iniciando aqui nossa aula, eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal, ative o sininho das notificações e senta o dedo nesse like se você gostar bastante dessa aula, certo? Mas vamos lá. De introdução, de um conceito, né? Eu sempre gosto de trazer conceitos para você entender, né, a fisiologia ali do processo que é essa administração intramuscular, subcutânea, intradérmica, né? Como vocês viram nos episódios anteriores. Então corre no canal, eu vou deixar também aqui esses episódios nos cards fixados. Bom, introdutório, né? Intramuscular, simplesmente a administração de medicamentos no músculo. Mas por que no músculo, João Vitor? O músculo é um tecido muito vascularizado, né? Então, essa vascularização vai possibilitar a absorção desses medicamentos. E quanto maior o músculo, maior será a sua vascularização e maior será adequado para eu estar fazendo ali volumes maiores ou estar fazendo uma medicação intramuscular, certo? Então, anota isso. Tecido muscular, um tecido vascularizado, então é por isso que eu faço administração intramuscular. Mas beleza, vamos estar falando aqui sobre anatomia. Como é a anatomia, João Vitor, da pele, que é bastante importante você entender. Bom, começa aqui com a parte mais externa, que é a epiderme, depois eu vou aqui para a derme, que é inferior à epiderme, hipoderme, tecido subcutâneo, conjuntivo, enfim, esse tecido aqui que é o mais gorduroso, que é o bacon, que eu gosto de chamar, né, vocês veem muito eu falando bacon, e aqui é o intramuscular, certo, gente, só corrigindo aqui, que é o intramuscular, esse vermelhinho aqui, certo, é o tecido intramuscular, onde vai ter músculo, óbvio. Então o que é que vai acontecer? Vou estar fazendo minha administração de medicamento, ó, retinha, não reta como essa linha, né? Mas administração retinha até chegar, até eu atingir esse músculo aqui, certo? Então, essa é a minha via que eu vou tentar atingir agora, que eu vou estar fazendo a administração de medicamento. Beleza, João Vitor, vamos dar aqui aos cuidados. Temos alguns locais que eu posso estar fazendo a administração desse medicamento. O primeiro que eu vou estar aqui falando para vocês é o deltoide. O deltoide, dica de João Vitinho, evita sempre quando se fala de medicamentos, né? Por exemplo, tem vários medicamentos aí que eu posso fazer intramuscular, mas evita. Por que evitar, João? Porque ele é um músculo pequeno, certo? Digamos que você vai fazer um benzitacil no braço, vai ser um desconforto surreal para o teu paciente, pode até causar danos, né? Então evita. O deltoide, ele é recomendado para vacinas. Ele é super recomendado para vacinas. Logo, porque vacinas têm um volume menor, né? Elas têm um volume menor. Então, o deltoide, ele suporta aí essas vacinas. Então, toma muito cuidado em relação a isso. Porque eu já vi muitas pessoas me perguntando no Instagram. Eu vi, posso fazer anticoncepcional no deltoide? Não, não, gente, não. Pelo amor de Deus. E como eu venho falando de Instagram, não se esquece também de me seguir lá no Instagram. O link tá aqui na bio, certo? É, vamos aqui, o volume máximo, né, que ele suporta. Eu falei que o volume dele que ele suporta é pequeno. Logo, o volume máximo dele é de 2 ml. Você vai ver vacinas que é 0,5 ml, algumas vacinas. Então, ó, vocês observam que suporta tranquilo, certo, no deltoide. Bom, temos também que lateralizar ou colocar para cima o bisel. Mas por que isso, João Vitor? As fibras musculares têm esse formatozinho aqui reto, certo? E quando eu administro lateralizado, eu tenho maior chance de acerto dessa via. Então, lateraliza quando for fazer também via intramuscular, certo? E até também para estar diminuindo a dor do teu paciente. Bisel lateralizado também diminui a dor. É o famoso mão leve, né? Que os teus pacientes vão te chamar. Quando teu paciente chamar a mão leve, você vai lembrar, ah, porque o João Vitinho me ensinou ali, o João Vitinho do canal Manual da Enfermagem me ensinou que era assim, certo? O ângulo, né, que eu vou ter, ó, vocês observam aqui na imagem, que esse ângulo sempre é de 90 graus, né, porque é um tecido mais profundo, então eu tenho que atingir lá, certo? Então é um ângulo mais de 90 graus. Quando você for fazer algum medicamento intramuscular, você tem que aspirar, certo? Vacina, João Vitor, vacina já me disseram que não aspira. Sim, vacina não aspira. Mas não é só vacina que eu faço intramuscular. Temos vários outros medicamentos. Então, quando você for fazer um medicamento, né,
intramuscular, você vai ter sim que aspirar para você ver se está no tecido correto, certo? Vasto lateral da coxa, né? Que é a região de Falck. Que é a região de Falck? Vasto anterolateral da coxa, né? Ou seja, vocês vão observar, ó, que não é nessa parte, ó, mais superior, nem essa parte mais inferior. É na parte medial da coxa e lateral. Ó, medial e lateralizado. Não é em cima da coxa, não é do lado da coxa, não. É na parte, ó, lateralzinha aqui dessa coxa, certo? E evita essas regiões aqui, certo? Região adequada, vasto lateral na porção média, certo? É, ela é muito indicada para pacientes estarem fazendo automedicação de algumas medicações. Temos pacientes que fazem uso de medicações constantes, né? Então, ela é muito utilizada, os profissionais ensinam muito para esses pacientes estarem se auto-aplicando nessa região, porque é uma região fácil e, vamos dizer assim, de conforto para esse paciente. É um conforto melhor para ele. E o volume máximo, ó, ele já é um músculo maior, né? Esse aqui é um músculo maior. O músculo da coxa é um músculo maior. Então, ele vai suportar líquidos até de 3 ml a 4 ml, sim, ele suporta essa quantidade maior de líquidos, certo? Por isso é utilizado para estar fazendo a administração de alguns medicamentos. Temos também a ventroglúteo, certo? A ventroglúteo é a via mais segura, gente. Eu posso aqui falar que dessa via é perfeita. É uma via que tem menos inervações, certo? Então o teu paciente vai sentir mais conforto, ele não vai sentir dor, porque o que causa dor é quando a agulha atinge alguns nervos, então você vai sentir dor. E é uma via mais segura e de alta absorção. O medicamento ele vai ser absorvido mais rápido, né? Quando se fala de intramuscular nessa região. E ela é pouco utilizada. Mas por que é pouco utilizada, João? Porque é pouco ensinado. Você mesmo, no seu técnico aí, na sua graduação, você dificilmente viu alguém te ensinando, algum professor te ensinando fazer medicações no ventre glúteo, entende? Isso é, eu acho ainda um absurdo, né? Porque essa é a via mais segura. Todos os livros de enfermagem, o livro de referência dessa aula que eu vou trazer no final dessa aula também, ele referencia que a região mais segura é a ventre glúteo para fazer essa administração de medicamentos. Infelizmente, pouco utilizado porque é pouco ensinado também, certo? Então eu, ó, pessoal aqui do canal Manual da Enfermagem, vai estar fazendo só ventroglúteo. Não faça em outro local, que eu já vou falar também esse local. E o volume máximo, né, que ele suporta é de 3 a 4 ml, certo? E falando aqui sobre a técnica, João Vitor, beleza, tu falou que é ali no ventroglúteo, mas como é que eu vou identificar esse ventroglúteo? Bom, eu gosto o quê? Pega na cintura do teu paciente, aqui, né, como tá aí na imagem, pega na cintura, você vai, ó, eu gosto de escorregar um pouquinho minha mão e sentir a espinha ilíaca, né? Quando eu sinto a espinha ilíaca, que é a minha referência, vou dar uma aberturazinha em V, certo? E vou sentir no meu outro dedo a crista ilíaca, vou sentir com esses dedos a crista ilíaca. Vou fazer esse Vzinho. A partir do momento que eu faço esse Vzinho, ó, é o local ali, ó. Coloca um ponto médio ali, que esse é o local onde que eu vou estar fazendo a administração do teu medicamento ali nessa região, certo? Então, João Vitor, me ajuda. E agora? Quero fazer só o ventroglúteo. O que é que eu posso fazer? Estudar anatomia. É o que eu te indico, para você conhecer. Testa aí, chama aí tua mãe, chama teu irmão, chama teu pai. Vai conhecendo no corpo deles também. Ah, essa aqui é a espinha ilíaca e essa aqui é a crista ilíaca. Essa aqui é a espinha ilíaca e essa aqui é a crista ilíaca. Vou fazer a administração aqui. Faça aí com algum familiar seu, utilize aí desses conhecimentos para você conhecer o corpo humano, certo? Você também tem que conhecer, por isso é importante as aulas de anatomia. Pronto, dorsoglúteo, certo? João Vitor, por que tu não falou de dorsoglúteo? Vou falar aqui agora. Sabe por que eu não falo? Porque ela não é mais recomendada, gente. Ela não é. Tem um livro aqui da Potter, o meu já é antigo, de 2013, certo? E ele já diz, ó, 2013, quase 10 anos depois, né? Quase 10 anos, ele já dizia em 2013 que não deve se utilizar dorsoglúteo. Por quê? Vocês veem aqui, ó, esse bonitinho aqui, vocês conseguem ver? É o nervo ciático. Tem pessoas que têm alterações anatômicas do nervo ciático. Imagina a pessoa com alteração anatômica com nervo ciático bem aqui, ó, no local aqui onde que ele tá dizendo que é para aplicar. Aí você pega, aplica, né, a medicação ali no glúteo e acerta esse nervo ciático, o teu paciente fica paralítico. Isso, ele fica paralítico, fica sem andar. E aí, vai tentar a sorte de achar um paciente que não tem alteração anatômica ou que tem?
Não vamos torcer com a sorte, né? Porque a gente pode se prejudicar. E a gente, como enfermeiro, a gente tem que ter o domínio do conhecimento. Só o conhecimento vai valorizar a nossa classe. Então estuda. E o pessoal aqui do canal Manual da Enfermagem já sabe. Não faço no glúteo. É, ela tem grande chance de atingir o nervo ciático. E é uma região com maior intensidade de pouso. Pega aí no seu bumbum. Pode pegar no seu bumbum. Então, você que está assistindo essa aula, pega no seu bumbum. Você vai ver que é uma parte onde tem mais tecido adiposo, mais gordura. Não estou dizendo que sua bunda é gordurosa, não. Mas é porque ali nessa região tem mais tecido adiposo. Certo? O glúteo é uma região que tem muito tecido adiposo. Então, a chance de tu estar fazendo uma subcutânea e não uma intramuscular é muito grande. Tá vendo como não é adequado essa região dorsoglúteo? Você tem várias chances de erros, então evita a dorsoglúteo, faça ventroglúteo. Eita, combinou. Técnica em Z, né? O Z-track, né, que chama. Como é que faz essa técnica Z-track, né? Geralmente ela é utilizada para medicamentos que irritam a pele, né? Um exemplo desses medicamentos que irritam a pele é o Noripurum, certo? Ele irrita muito ali na hora da administração do medicamento. Como é que eu devo estar fazendo ali o Noripurum, João Vitor? Como é? Ó, trouxe aqui um exemplo aqui para vocês, certo? Digamos, ó, não é o Noripurum, certo? Mas aqui de forma dinâmica. Digamos que esse aqui é o Noripurum, vou lá, quebro minha pola, certo? Pega minha seringa, ó. Puxo, ó. Vou puxar o Noripurum. Puxo. Vai lá, tá puxando o Noripurum. Puxei. E aí, sabe o que é que eu faço agora, ó? Tampo, certo? Vou tampar, ó. E tirei a minha seringa. Vou colocar, ó, outra seringa no local, certo? Por que que eu fiz isso, João Vitor? Porque essa seringa aqui que eu utilizei, certo? Ela tá banhada pelo Noripurum. Porque você concorda comigo que eu coloquei na ampola de Noripurum essa seringa. Então ela vai estar banhada por Noripurum. Quando eu for fazer minha administração de medicamento, certo? Essa seringa banhada vai atingir os outros tecidos. Então, esses medicamentos que irritam a pele, você deve trocar também a seringa que aspirou. Correto? Bom, e essa técnica, literalmente, ela veda o medicamento ali na sua via, né, na via intramuscular. Como vocês observam aqui, o medicamento está aqui e ele está vedado. Então, João Vitor, como é que eu devo realizar essa técnica, né? Basicamente, eu vou pegar, ó, a pele do paciente, descer de 2,5 a 3 centímetros, ó, desço essa pele, faço a administração, pá, fiz a administração de medicamento, certo? Espero 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fez os 10 segundos, ó, solta a pele e tira a seringa, né? Quando eu faço isso, vocês vão observar que vai formar esse Z. Vocês conseguem ver, ó? Formou um Z aqui. Então essa é a técnica, ela vai vedar esse medicamento ali na via onde que eu quero administrar. No meu caso, a via intramuscular. E ela também é pouco conhecida, porque também é pouco ensinada. Mas como eu falei, gente do canal Manual da Enfermagem vai estar conhecendo sim essa via muito importante, certo? E esses medicamentos, né, irritantes, só salientar também que eles podem causar lesões nas camadas superficiais. É por isso que na hora do Noripurum, né, que eu dei um exemplo, né, tem outros medicamentos também, mas eu dei um exemplo do Noripurum, eu troquei a seringa justamente para não ocasionar lesões nesse tecido, certo? E super indicações, né? Indicação de hoje é o guia de bolso de enfermagem. Esse guia todo enfermeiro acadêmico deve ter aí com vocês. Vai estar te auxiliando aí nos teus plantões, nos teus estágios. Então, tô com uma dúvida aí como eu faço a técnica Z-Track, né? A técnica em Z. Vai lá no guia de bolso que eu tenho certeza que vai estar te ajudando ali rapidinho ali para você estar tirando essas suas dúvidas. Link na descrição do vídeo e no comentário fixado. Temos também as referências que eu utilizei nessa aula. Que foi o Perry Potter, né? Que é os procedimentos e competências de enfermagem, né? O livro mais completo de procedimentos de enfermagem tem esse procedimento. Foi o livro também que eu falei que desde 2013, né, que ele não recomenda mais a dorsoglúteo, né? Então, ó, livro referência para enfermagem. Gente, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. É, a referência também vai estar aqui na descrição do vídeo, certo? Para vocês estarem adquirindo esse livro. Vou ficando por aqui, um forte abraço, até a próxima aula e um beijo do João Vitinho.